Vai morrer que nem bosta, Thales. Mais uma, tá? Se respeita, tá? Ah, o homem de MP40, vai 30 anos, mano. Bota esse MP40 pra me rachar, moço. Então não foi Tarso. De novo, Tarso. Não, arranca não, 50 não, meu filho. Eu vou lhe mandar o vídeo aí, eu gravei a partida. Eu vou lhe mandar o vídeo aí no zap. Não saia não, vou ficar assistindo. E deixa o like. Meu filho, o cara me pegou na área, meu filho. Viu? Vou lhe mandar o vídeo aí.